assim cortado, ó. Cortado assim, um Vou fazer guidão de pode moto. ver que é toda. Não guidão de moto, seu preto. Aqui, ó, o fogaréu. Você, uma bolsa. E uma caixa de fósforo. Você vai botar a bolsa no meiozinho e botar fogo pro fogo se espalhar. Vamos ver se pega, né? Porque aqui está dando muito vento. A primeira tentativa não deu. E eu só tenho 5 Vai fósforos. dar. Segunda tentativa vai dar. Não deu. Não deu não. O fósforo caiu, fudeu tudo. Fudeu. Fudeu aí. Bora. Eu fudi. O machucou um pé. Tá pegando, mas não sei se vai dar muito tempo isso aí. Então bora esperar pra ver se o fogo pega todo. Todo. Deixa aí. Bota uma bananada. Na bunda de olho. Cala a boca, meu irmão, safadeza. Tá Ui. pisando pé de feijão, bicho, sai daí. Onde tem mais feijão? Eu sou um pé, eu sou um macaco subindo no pé. Olha o outro, Du. Me grava. Eu sou um macaco. Macaco da bunda rosa. Eu tô no meu cavalinho. Mamãe! Ah, eu tô ficando só, bicho. Vem cá, me dá o celular aí. Cadê? Pode vir, Uri. É assim. Ui, pisando no pé de novo, poxa. Pisando no pé aonde, bicho? Tô com o pé aqui, ó. Tá demorando aí. Aí tem 2 matutos aí, 2 macacos com a cabeça enjaulando. Tá enjaulado aí, 2 macacos. Um é burro, não sabe subir no pé da banana. E, espero o fogo pegar aí, tá demorando. E aí? Vou subir no pé de cor. Pé de coisa. Pé de coisa. Tá no cu de Will. É, o macaco aí, o matutão com a cabeça enjaulando aí. É o macaco da bunda rosa esse é o macaco da bunda Eu preta. sou um macaco, o nome de Da bunda, macaco da bunda rosa. Macaco da bunda preta. Mostra o cu. Não. Aqui. Tá pegando já o fogaréu. Tá bom, tá bom. Vai, Tá bom. Já vai embora.